Olá, senhores, senhoras, jovens e demais públicos. Espero que todos estejam bem. Segue mais um vídeo de caminhões e maquinários filmados em julho de 2021, nos dias 10 até o dia 11. São várias imagens de caminhões canavieiros, comboio, basculante, carga seca, caminhão de bebidas, baú, caminhão, transbordos, tanque, caçambeiro e também tratores passando pelas ruas. Quem quiser assistir o vídeo, por favor, assista até o final. Se gostar, deixe seu like, deixe o seu comentário e desde já o meu muito obrigado. Thank you.
Se você gostou do vídeo, deixe o seu like. Se não for inscrito ou inscrito, inscreva-se no canal. E clique no sininho para receber as notificações. Se assistiu até aqui, o meu muito obrigado. E até o próximo vídeo.